comprar o pão, estou com fome, meu filho está com fome. Mas da onde, né? Onde que eu vou arranjar uma moedinha? Não tem nem aonde procurar, meu Deus. Mas tu vais ter que me iluminar. Vai ter que me iluminar. Daqui, de algum lugar, vai surgir. Obrigada, Senhor. Obrigada. Pedro! Pedro! Ô, Pedro! Pedro! Meu Deus do céu! Onde é que tá esse menino? Ele some assim, ó. Pedro! Uma goiaba. Acho que é a minha mãe. Tudo bem.